O vídeo de hoje eu venho falar para vocês se o mop que eu comprei vale a pena ou não. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu venho aqui falar para vocês se o mop que eu comprei vale a pena ou não. Olha só ele aqui, gente. Eu até tirei a parte para mostrar para vocês como é que encaixa. Ele vem assim, essa parte aqui, e aí facilmente você consegue encaixar ele. Rapidíssimo, ele já está no lugar. É só apertar e ele já encaixa. Rapidinho ele consegue encaixar. Pronto, já tá encaixado. E eu fiz um vídeo para vocês aí mostrando eu usando o meu mop e gostaria que vocês dessem uma olhadinha. Olha só. Olha só, gente, eu vou preparar aqui para vocês verem como é que eu vou fazer. Tá aqui, né? Então, essa parte daqui é a parte que a gente vai colocar a água e o desinfetante. E aí, eu vou colocar pra vocês aqui. Gente, eu também tô ajudando. Coloca aí a água, mamãe. Bota aí, pega aí pra mamãe a água. Gente, aqui Júlia é profissional, tá? Quando eu não quero passar pano, quem passa é Júlia. É bom que vocês já botam a criança de vocês pra trabalhar. Tem que aprender desde nova, as duas aqui, ó. Porque aí, quando crescer, faz tudo direitinho. Já cresce com vontade de trabalhar, não é, amor? Enche aí pro pessoal ver. Pronto, gente, eu enchi. Não precisa encher todo, eu gosto de deixar essa parte aqui, ó, do lado de fora. Júlia vai mostrar pra vocês aí como é que faz. Gente, aí depois que você enche, você abre isso daqui. Abre, tá vendo, E gente? aí Deixa ele descer. estica. Aí você bota aqui, ó, gente, faz assim. Olha só, gente! E pra secar, como é? Pra secar isso daí pra gente passar o pano. Bota do outro lado, gente. E aí. Ele seca, é maravilhoso, é a melhor coisa. Até Júlia gosta de passar pano na casa com isso. Incrível, gente. Olha o que você pode fazer. Só que aí não é brincadeira não, viu? Aqui é meu, viu? Aí agora, depois que já secou, como é que a gente faz? Júlia, prende, deixa desse tamanho mesmo, porque já cabe pra ela, gente. Mas se quiser, pode deixar ele grande. E aí, ela passando pano no quarto dela. Oh, não vamos dar queixa de mim de trabalho infantil, não, viu? Porque é ela que gosta, não é, amor? Fale, sou eu, Sou eu, gente. É ela que gosta, gente. Eu fico querendo tomar da mão dela, mas ela quer passar pano em tudo. Pronto, me dá, amor, que eu deixo que eu passo. Não. Tá vendo? Não é só o amor da minha vida agora, não. É dela também. Gente, ele dobra essa parte aqui, ó. Aí dá pra passar Aí dá assim, para ó. passar nos Dá pra cantos. passar nos cantinhos, tá vendo? E aí é só botou o pé, suspendeu e ele voltou pro lugar e fica em pé de novo, tá vendo? Bom, já viram aí que eu tô apaixonada pelo meu mop, não é? Sim, gente, eu já até briguei com o marido quando pega minha filha. Eu brigo, olha, se vocês quebraram meu mop, eu quero outro. Porque, gente, facilitou demais a minha vida. Eu odeio pano de chão. Odeio ficar lavando pano de chão. É terrível, porque eu sou o tipo daquela pessoa que se eu não coloco água sanitária, o pano de chão, ele não está limpo. E eu não conseguia lavar sem água sanitária. E por conta disso, eu não conseguia criar as minhas unhas. Minhas unhas só andavam pequenas, então eu tinha que usar postiça. E olha só como minhas unhas estão. Só de saber que hoje eu consigo criar minhas unhas, elas ficam pintadas, bonitinhas, para mim já é maravilhoso. E o mop ele facilita muito, porque depois que você passar na casa toda, é só você colocar um pouco de água sanitária aqui mesmo dentro do vaso, faz aquela parte de esfrega, né? Como vocês podem ver aqui, você vai esfregar e deixa um pouco de molho aqui.
E depois de meia hora você tira, seca e deixa ele aqui, limpa sozinho. Você não precisa nem tocar para poder limpar essa maravilha aqui, gente. O que eu mais gostei também é porque ele aumenta o tamanho, ele aumenta e diminui. E Júlia, minha filha, ela pode usar para me ajudar, porque às vezes ela fica querendo me ajudar e eu não deixo. Já com o mop desse tamanhinho é bom porque ela consegue, facilita para ela. É o tamanho ideal para ela usar. E eu vim aqui compartilhar com vocês porque eu fiquei tão apaixonada por esse mop. Eu comprei ele na promoção por R$ 50. E eu já vi nas lojas americanas que tem alguns mops que vendem por esse mesmo valor. Então, se vocês puderem comprar para vocês, façam esse esforço que vai valer a pena. Eu testei e aprovei o mop na minha casa. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Não deixa de se inscrever no canal caso não sejam inscritos. Não deixa de dar o seu like, de compartilhar esse vídeo, de me seguir no Instagram, a mim e minha filha. Eu vou deixar o endereço aqui embaixo pra você. Se inscreve no canal dela também, Julinha Leal. Eu vou deixar aqui em cima no iCard pra vocês. Um beijo enorme no coração de todo mundo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!